jovens, estamos de volta com mais uma aula de física para vocês. Professora Deise, professor Décio. Deixa eu treinar aqui. Olá, jovens! Aí, peguei o Aí jeito. Sim. <laughs> Bom, pessoal, mais uma aula, né? De número 7 ah, ser... agora, né? Isso, aula, aula 7, número 7, olha só. movimento uniforme ainda. Parte 200? Sei lá, quanto, nem lembro mais. <laughs> movimento uniforme, quanto parte nós... 200, será? Acho que não, né, professor? Não, não, não <laughs> chegou a tanto, não. Então vamos ver o que vamos trabalhar na aula de hoje, então, olha só. Vamos lá, olha aí, parte 4. Parte 4. Estamos chegando lá. Exatamente, posição de um corpo e sua trajetória. Vamos falar mais do gráfico de posição-tempo, que nós falamos na aula passada que nós vamos falar mais nesse gráfico. Vamos falar também de velocidade instantânea. E também, pessoal, a determinação gráfica da velocidade instantânea, né, Desse? É, será que velocidade instantânea é a mesma coisa que velocidade média? Pois é, né? será? Acho que não, hein? Vamos descobrir. Vamos instantânea cobrir? naquele instante, Aquele né? Naquele instante. Naquele instante. Considerado aí no gráfico, né? Habilidades entender e resolver situações e problemas que envolvam movimento uniforme. E elaborar e resolver situações que envolvam movimentos, não é isso? É, não vai ter como fugir do movimento, né? Exatamente, movimento, <laughs> movimento é um slide, ponto né? Nosso. <laughs> movimento é vida. <laughs> Vamos nos movimentar aqui então, e começando pela posição do objeto e sua trajetória. Isso. Olha, o objeto, nós falamos aqui, pessoal, dá uma olhadinha aqui, nós falamos que movimento. É quando uhum. um objeto, eles de chama de imóvel, porque vai estar em movimento, né? mas um objeto muda de posição, muda de lugar com o passar do tempo. Exatamente. Então, esse objeto, onde ele está? O carro, a pessoa, o animal, onde ele está? Em cada instante, vai te dar então a trajetória dele. Exato. É isso que nós vamos falar então. Então vamos lá falar da posição do objeto, correto? Então, para determinar a posição de um corpo em uma dada trajetória, basta que se forneça o valor da sua distância, como o professor Dess falou, medida sobre a trajetória a um ponto dela tomado como referência, que no caso geralmente é a Isso, origem, origem, ok? Olha só, pessoal, lembrando, é, não necessariamente eu tenho que sair sempre é, da origem. Aqui, né? pessoal, para ver, olha bem. Isso. Então, não, né? Ah, eu tenho que sair sempre da origem? Não, não tenho sempre que partir do marco zero. Eu posso partir de algo diferente de zero, mas o zero ele é um ponto de referência para eu poder fazer as medidas de posição. Porque ocupadas, se você né? não tiver um ponto de referência, Deise, como é que você vai saber a que distância você está do que? Exatamente. Ah, Eu estou a 100 metros, mas 100 metros de que? De, de um ponto. De um claro ponto. que de uma situação para outra pode mudar o ponto, mas na mesma situação, o um ponto escolhido é considerado sua origem das posições e a partir e daí disso. tudo medido em relação a este ponto de referência. E graficamente é bem comum nós representarmos Sim. dessa forma, né? Porra então vamos disso. ver a figura a seguir, pessoal. Olha só. Então tá ali, olha só que figurinha, o teco-teco da física, né? <laughs> Esse acho carrinho que... aí é uma homenagem para o Sulmec. Ah, é, Ele... é verdade. É propriedade dele, eu acho. Vamos lá. Tem igual a zero, né? Está lá na posição. Olha, tem ali uma distância de 30 quilômetros, mas de onde? De um Marco Zero, né? Uhum, Está então até amarelinho lá. ali, Isso. né? Olha só. Então o Marco Zero é o nosso referencial. Da posição ocupada. O que, então, que essa informação está dizendo para a gente, desde Que quando aquele carrinho saiu, porque o tempo igual a zero, foi o momento que a gente começou a medir. Exato. Não sei se ele estava em viagem ou não, mas naquele momento que a gente resolveu medir o movimento daquele carrinho, ele estava a 30 quilômetros de um ponto, que no a gente caso, considerou zero. Do zero, exatamente. Né? Mas uma hora depois já estava em outro lugar, a posição dele mudou. Ó, oh, nós podemos ver já aqui no 80. 80, 80 a partir de quilombo. quê? Do zero. Ele andou 80 quilômetros em uma hora, então? Não, é olha isso? só, ele já saiu do 30. Se eu, eu fui até bem. 80, eu vou fazer a diferença de 80 com 30. Então ele andou mais. 50 quilômetros. Isso, de isso distância quer dizer percorrida, que são né? posições, não Exatamente. são distâncias, né? É a posição ocupada a partir do nosso referencial do marco inicial que é o zero, zero. certo? Correto. Oh, é e a trajetória ali no caso reta Então, jovens, continuando falando Olá. da posição do objeto e da sua trajetória. Não confundir, né, Décio? Posição de um móvel com a distância percorrida. Nós falamos isso Justamente. na aula passada e vamos reforçar e na aula. Mostramos agora o nosso exemplo dos 80 quilômetros, e não percorreu 80. Ele estava na posição 80. E saiu da 30, ele percorreu só 50. Então, posição é uma coisa, distância é outra. Apesar de a gente se confunde, porque a gente começa uhum. a medir de algum lugar, né? Exatamente. Então, olha só, já vimos que a distância percorrida por um móvel é a distância de um ponto até outro ponto de uma trajetória. Então, foca aqui, pessoal, olha só, vem conosco aqui e significa o seguinte, né, Décio? Se eu comecei a medir do 30 e fui até 80, a distância percorrida ela vai ser ali, a diferença de onde eu saí até a posição que eu estou ocupando. Posição não, menos. Posição inicial? 80, pronto. no caso menos? 30. Então, aí, a distância percorrida durante uma hora ali foi de? 50. 50. Agora sim, a posição ocupada no instante inicial é 30. A posição ocupada no instante final? 80. 80. Entenderam, pessoal? Só para a gente frisar aí o que, que é a distância percorrida e a posição. Vamos continuar? Olha só. Por exemplo, que, que exemplo temos aqui dessa? Olha aí. Olha ó. aí, a do basquete, né? Numa. Uma quadra de basquete jogando uma bola aí, né? Uhum. A bola foi lançada a 6,40 metros da cesta. Isso. Se a é 6,40 metros, estava em linha reta, né? Uhum. Claro. Mas, de qual local da quadra? Pois é, então. Se, se tem essa imagem... imagem era possível, saber? Não. Em volta dessa cesta, tem muitos 6,40, 6,40 metros, né? Então, para saber a posição, eu precisei de uma imagem aí. A minha referência nesse caso foi a imagem. E ali, né? no caso, a imagem ela vai servir como referencial para saber a posição inicial que essa bola estava ocupando na mão do jogador. E a posição final, no caso, foi a sexta. Se ele acertou. Exatamente, né, ali, Mas pelo desenho ali, acho que foi um lance. Deu bom, hein? Acho que deu bom. Deu bem, né? Então, nesse caso, a posição fica melhor definida quando, através da imagem. Nós olhamos as linhas pintadas, lá, tem as linhas pintadas, né? Uhum. E com a noção do tamanho de uma quadra de, de basquete. Aí, é claro, se uma pessoa não conhece uma quadra, ah. ele, não, ele não tem essa, uhum. essa relação. Então, então, você precisa ali, saber, olha só, né? Tá Para nos ajudar com isso, né? Justamente. Então, está ali a posição ocupada, pegamos uma linha reta até. A Parte ali da cesta, certo? E ele a alturazinha considerada, então ela saiu dali até ali e foi lançada a 6 é, metros e 40 centímetros dessa cesta aí, da base da cesta, exatamente. Né? exatamente. Ok, fechado, pessoal. Vamos continuar. Olha só, a posição de um corpo está intimamente relacionada à ideia de referencial. Nós já falamos Também. isso e vamos continuar falando, né? Décimo. Até até for precisa. Até, onde for precisa. até o módulo 18. Exatamente. <laughs> Bom, por exemplo, se você está na estrada e o seu carro quebra, né? Para ser socorrido pelo guincho, você precisa falar a sua posição. Estou na estrada tal, no quilômetro tal. Que se você não falar, não tem como o guincho ir até lá. Uhum. Não disser qual é a estrada, você liga, não sabe qual é a estrada, né? E não sabe qual é o lugar da estrada. Então, a sua posição em relação ao ponto de origem daquela estrada que você está. Em qual quilômetro você se encontra em referência à origem onde você se encontra? Então, é muito importante isso. Né? Exatamente. Pessoal, olha só, vem aqui conosco rapidinho. Né? Tem um recurso lá no WhatsApp, né, Décil? Que é mandar localização em tempo real. Sim. Então, a pessoa fala assim: Olha, eu estou aqui no cinema. Ah, vai que na cidade, por exemplo, cidades grandes, tem mais de um cinema, com certeza. Ixi. Ou eu estou aqui no shopping, por exemplo. Cidades grandes, tem mais de um shopping, certo? Aí a pessoa ah, vai, mas que shopping? Ou numa loja. Quantas tem lojas loja? tem só aqui? Qualquer cidade, tem várias lojas. Olha, eu estou aqui numa loja de artigos esportivos. Ah, eu estou aqui numa loja de casa de pesca, por exemplo. Vai que naquela cidade específica que tem três. Aí o que, que a pessoa fala? Em, manda tua localização, localização. porque aí vai abrir o um aplicativo lá no Maps, né, que é o um mapa e vai mostrar a posição ocupada pela pessoa em tempo real. Então vai ser traçada uma trajetória até eu chegar à posição Justamente. ocupada. Então eu estou ocupando aquela posição naquele determinado momento. E para outra pessoa me achar, eu preciso enviar essa localização para que seja traçada uma trajetória para que ela chegue. Até, até mim, lá. né? Justamente. Então nós temos os aplicativos que têm esses recursos, né? Pelo menos vai saber onde você está, né? Tu vai <laughs> te vigiando. <laughs> Vamos continuar, pessoal, olha só. Vamos lá. Então aqui, olha só, nas estradas é comum encontrarmos placas indicando o quilômetro, ou seja, a posição em que nos encontramos, tendo como referencial a origem ou início da estrada, né? Justamente. É, a gente percebe, assim por exemplo, quando você anda numa BR, que é mais sinalizada, né? principalmente com placa, você tem essas plaquinhas, ou de dois em dois quilômetros, geralmente de dois em dois quilômetros, para facilitar todo o quilômetro total. Né? Uhum. Olha só, que então, chique aqui. Muito. Aqui, pessoal, essa plaquinha é interessante mostrar porque está escrito Berlim aqui, certo? Aí, eu hum. nossa, Berlim, lá em outro continente, o que, que tem a ver? Lembra do nosso sistema... É, internacional, está escrito aqui 76KM. Então, nós podemos ver que a posição, utilizando essa unidade, ela pode ser universal. Então, Justamente. ali, se eu estou passando por aquela placa. A Europa eu... aí, né? A é. Berlim na Alemanha, né? Uhum. Então, olha só, ali, ó, aquele ônibus. A infra está ligado aí na. Estamos ligadas aí nos States, né? Nos States, no caso aí nos estrangeiros. Na Europa, Europa. <laughs> na Europa, né? É. Então, ele, por exemplo, ó, aconteceu alguma coisa com aquele ônibus. Ele vai chamar alguém, o que, que ele vai dizer? Ó, eu estou aqui na rodovia tal, ocupando a posição 76 km, na placa hum, 76 km, então vai ficar mais fácil para localizá-lo, certo? Vamos ver aqui, olha só. Olha, mudou para aula de geografia, é, eu acho que não, é. né? Mas quando alguém se pede com o seu barco, né? Uhum. Olha aí. Em alto mar. É. Para que a guarda costeira localize, no caso é necessário informar latitude. De tempo, Isso. E a geografia, claro. Latitude, uhum. longitude, né? Que é a referência que é a linha do Equador. E a longitude, que é a referência ao meridiano de Greenwich. Greenwich passa na Inglaterra, né? Exatamente. Um ponto ali. Então, observe que agora. Nós usamos duas coordenadas para localização, porque latitude uhum. e longitude. Só latitude ela dá a volta na Terra. Isso. Exato. Da toda a volta, não sabe aonde. <laughs> Precisa de ter um cruzamento, uma longitude. É igual quando você fala numa cidade, uma rua. Estou na rua, tal. Uhum. Se você falar aqui em Porto Velho, nós temos uma rua, por exemplo, Carlos Gomes. Isso. Né? Avenida 7 de Setembro, muito conhecida. Exatamente. Eu estou na Avenida 7 de Setembro, só que ela tem muitos quilômetros. Exato. Você tem que dizer, na Avenida 7 de Setembro, por exemplo, cruzamento com a Avenida Jorge Teixeira. Isso. Aí a pessoa tem uma ideia. São duas muito conhecidas aqui em Porto Velho. Inclusive, eu acho que fica, Xizando, fica um açaí né? muito bom lá, hein? É, olha aí. Então, então ali, já o pessoal, tem uma referência do açaí exatamente. melhor do que as ruas. Quando você olha ali um mapa daquele estilo lá na geografia, ele é um mapa que mostra linhas é, de latitude horizontalmente e longitude verticalmente. Então, quando eu tenho o cruzamento daquelas linhas ali, que ficam perpendiculares, né, Décio? A gente, nós temos uma posição ocupada naquele ponto, ou seja, nós temos uma localização e isso é importante, principalmente para quem navega, né? utiliza muito aí barco para fazer é, o seu transporte. É, porque no mar né, não tem um ponto de referência, ó, perto daquela árvore, perto uhum. daquele, daquele prédio, o mar está lá aberto, precisa desse referencial. Do mesmo jeito que nós falamos aqui, você deu a ideia da... Do GPS né? uhum. no, no Google, né? No Google Maps aí. Que na verdade lá também você precisa da latitude e longitude. Senão agora você não vai se encontrar nunca. Né? Eu acho que agora a gente tem uma atividade interativa, né? E justamente. E não é tão difícil, não. Vamos dar uma olhadinha aí. Na Pessoal, o nossa... que, é que vocês vão fazer? Vocês vão analisar a posição que vocês uhum. estão sentados na cadeira de vocês. Lembrando que na sala, dá uma olhadinha aqui. Na sala, o que, é que vocês têm? Vamos supor que vocês tenham quatro filas aí, ou cinco filas de. né? Se tiver 31, né? 35, das suas carteiras. Então você vai analisar. Você pode escolher a partir da porta, por exemplo, da sala de aula, onde você entra e sai da sua sala. Tem que ter um referencial, né? né? Isso. A partir dali você conta qual a fila de, de carteira. Uhum. Primeira, segunda, terceira, quarta, conta, se tiver aí? Onde você está sentado? E a partir da. Da parte onde o professor fica, que é na frente da sala de aula, chamamos assim, você vai contar as cadeiras também. Se você tiver seis, sete cadeiras, primeira cadeira, segunda, terceira e quarta, e vai marcar a posição de vocês no caderno aí, a partir do, do referencial. referencial escolhido, né? Exato. A pila e a cadeira que você está. Aí você vai saber a sua posição na sala de aula. Exatamente. Quem quiser medir, usar uma fita métrica, pode dizer tantos metros a partir da porta. Né? Quem quiser marcar o chão com fita Isso, colorida, que depois também. é mais fácil de remover, fazer uma malha quadriculada no chão da sala, dá, né? Fica até bonitinho, uma decoração Isso, diferente. Para entender a sua posição na sala de aula, onde Exatamente. você está. Exatamente. Tipo assim, vamos supor que o professor Dess resolva, e a professora Deise resolva, visitar a sala de vocês. Né? Aí você manda no, no grupo de, que nós temos, o nosso WhatsApp, uhum. né, dos professores, dizendo a sua localização e o seu nome. Nós nunca vimos você. Mas nós podemos chegar até a sua sala, com essa localização, chegar até você, mas se que o seu nome seja aí Maurício, Sérgio, João, uhum. né? Olha aqui, então você é o João. Se você deu as informações corretas, sem nunca ter tido te isso, nós dois podemos chegar lá e conversar com ele e citá-lo pelo nome, correto? Exatamente. É, eu já trabalhei em uma escola que tinha mapeamento de sala. Então, mapeamento de sala, por exemplo, é você saber a posição... Que a pessoa está ocupando dentro daquela sala. Então, se você tem um desenho para fazer de referência, né? Justo. Esse desenho foi feito a partir da porta da sala de aula. Então, se eu souber o nome da pessoa que está ali ocupando uma certa posição Nos na sala. Por isso você recebe, você tem que chegar e sentar uhum. no seu lugar, né? Exatamente. Então. Tem o seu nome lá. Aí fica pela imaginação de vocês, né? Uma fita meta, quiser marcar o chão com uma fita fácil de arrancar, para fazer uma malha quadriculada, dá até para fazer outros estudos também, Bom, né? Com certeza, muitos outros. Faça aí, Fora tá da caindo. sala se quiser <laughs> também junto com o professor, claro, Isso. nada de fazer sozinho sem orientação. OK. Vamos continuar, olha só. Olha ali, Des, vamos falar mais o gráfico Agora de posição sim, versus né? tempo, e lembrando que o gráfico de posição versus tempo lá no movimento uniforme, ele veio da função horária do movimento uniforme, que é uma função de primeiro grau, OK? Toda função você pode usar um gráfico, né, uhum. para representá-la e vice-versa do gráfico você tira uma função da função você forma um gráfico então a função horária do movimento determina o gráfico das posições que é função horária do movimento é o gráfico das posições não é das velocidades não Isso. confunda assim podemos encontrar uma determinada posição do móvel em qualquer instante móvel é qualquer objeto que está naquele movimento pessoas animal carro etc né? exatamente ok então está ali o D é a distância final, ou seja, nós falamos distância final, porque posição a partir do momento final, né? isso que eu substituir um tempo, eu vou encontrar um valor de posição ocupada naquele tempo, ok? Nós temos a grandeza constante, que é a parte de onde você começou a analisar o movimento, que é a distância inicial. Nós também temos constante o que? Desce ali, ó. A velocidade, porque o nosso momento é uniforme ainda. Exatamente. E a outra variável ali que pode ser substituída por qualquer valor, justamente para determinar a posição, que é o tempo. tempo. A posição final depende de tempo. Vai passando o uhum. tempo vai mudando a posição final. Olha só, vamos ver aqui um exemplo. Esse, esse exemplo aqui é um gráfico que nós trouxemos da aula passada. A gente vai continuar com esse gráfico para fazer mais estudos desse gráfico. Então, pessoal, olha só. O gráfico abaixo representa a posição de um carro. Você pode ver ali, ó, posição está no eixo vertical, tá aqui, ó. A distância tem uma unidade aqui, não tem dez. Olha só. Justamente, tá em quilômetro, né? Uhum. As posições em quilômetro e o tempo em horas. Exatamente. Então aqui, pessoal, olha só, olhando para esse gráfico, nós podemos perceber que ele saiu da posição, ó, 50, certo? Então é, ele saiu... saiu. do zero, né? Saiu é... do 50. Então ele saiu da posição 50, considerando como referencial quem? O zero. Isso. Hétero-inclinada para cima, ele foi do 50 para 80. Então ele está no mesmo de... sentido da trajetória, é um movimento ó. progressivo. Em um tempo de uma hora. Então ele percorreu 30 quilômetros, né? Ele chegou até o 80. Em seguida fez o quê? Tá vendo que o 80 não muda durante uma hora, significa que a velocidade aqui é o quê? Zero. Zero, tá, pessoal? Olha só, tá velocidade parada. zero. Olha só, não confunda, eu venho aqui conosco rapidinho. A velocidade zero, vamos dizer assim, é algo constante? É, mas é um valor igual a zero. Indica que a posição do móvel não muda. Ou seja, eu estou bem aqui. Para eu mudar minha posição, eu tenho que estar tá, é, com uma velocidade diferente de zero, certo? Justamente. A partir do momento que eu estou. Paradinha aqui em relação à origem ali, que é o zero. Eu não tenho velocidade, vamos colocar, então minha posição ela vai ser constante durante aquele tempo. Não vai mudar de lugar, não então, vai mudar de posição. Exatamente, velocidade zero, e a reta é representada Justamente. dessa forma. Olha só, se liga ali no gráfico, o que aconteceu depois que ele estava na posição 80. Olha ali, desce, ó. Aí ele começou a diminuir as suas posições, quer dizer, se aproximou da origem. Até chegar na origem, chegou no zero. Então, estava voltando né, do seu movimento, é o um movimento retrógrado. Exatamente. Olha só, inicialmente né, ele saiu daqui e foi até aqui, certo? Foi e voltou, né? Foi e voltou, né? Na verdade, ele, ele, ele saiu dos 50, foi e retornou até o zero aqui, ok? Vamos ver o que ele está pedindo aqui. Olha só, nós temos que responder várias coisas. Vou começar a responder a primeira e vou passar para o professor e assim a gente vai conseguir é, fazer isso aqui tudo com vocês. Vamos precisar de ajuda porque tem até a letra F. Exatamente. Qual era a posição do carro no início da viagem? Tá aqui, ó. Ou seja, quando eu comecei a marcar, né? É, o tempo igual a zero. Ele quer saber a velocidade desenvolvida pelo carro nessa primeira hora. Ah, qual a posição do carro nesse instante? Em que posição durante e durante quanto tempo ele permanece parado? Né? Nós vimos isso, a gente só vai colocar aqui. Qual é a posição do carro no fim de quatro horas de viagem? E, para fechar, ele quer saber a trajetória, qual a trajetória percorrida pelo carro no fim das quatro horas de viagem. Então, vamos começar. Muitas respostas, é só olhar, não precisa uhum. nem de fazer cálculo. Esse mesmo. A posição do carro no início da viagem é só olhar no gráfico, ele indica qual a posição inicial. Ó, tá aqui, ó. Né? T igual a zero. Eu tava em que ponto aqui, ó? Pronto. É só olhar aí, não precisa mais nada. Então, né? quando T é igual a zero, o gráfico marca 50, certo? 50 km. Letra A, facia, né? Desce, olha aí, ó. Fechando aqui. É só a olhar, gráfica. não precisa calcular. Nem tudo precisa ser cálculo. Exatamente. Então. A posição aqui, 50 km, é a posição do carro no início da viagem. Então ele Estava saiu da posição. 50. 50. A gente costuma falar quilômetro 50 em vez de 50 km uhum. para dizer que a posição daquela estrada, né? Exatamente. No dia a dia, claro, mas não precisa falar aqui. E na letra B, olha só. E que velocidade ele desenvolveu? Nessa primeira hora, ele saiu dos 50, né? Uhum. Foi até o 80 durante essa primeira hora, saiu da posição 50 foi até 80, aí precisa fazer cálculo, né Deise? Exatamente, que... então eu preciso distância aqui... distância que ele percorreu durante o tempo, né? Exato, lembrando que essa distância, olha só, nossa primeira hora está aqui, certo? Vai do 0 a 1, um. ele saiu daqui e foi até onde? Foi até aqui, então eu tenho aqui, ó, uma posição inicial e, e aqui eu tenho uma posição final, final. opa, o que, que eu tenho que fazer? A variação, eu vou saber a distância percorrida na primeira hora de viagem, que nesse caso aqui, olha só, tá ali, ó, a setinha indicando aqui, apareceu, vale 30 quilômetros. Então, ele saiu do quilômetro 50, foi até o quilômetro 80 e a distância percorrida foi de. Só 30. Exatamente. Agora, Mas o tempo foi é de uma hora, né? Uma hora. Aqui que tá aqui, ó, o tempo inicial e aqui o tempo considerado que é a primeira hora de viagem. Então, aqui, ó. De zero a um. 30 km em uma hora já deu a resposta, né? Já deu a resposta, tá facinho, pessoal. Olha só, tá aqui uma hora. Então vamos calcular aqui, ó. Substitui esses dois, essas duas grandezas aqui, para achar a terceira Pronto. grandeza, olha lá. 30 km por hora, né? Tava Eu bem também. devagarzinho. <laughs> Ele tava bem devagarzinho aí, certo? Olha só, letra C. Qual é a posição do carro no instante de uma hora, décima então, nós sabemos que a posição do carro no tempo igual a uma hora é bem simples, é só olhar também, olha. Aqui nós temos o tempo, né? Uhum. De um. Você olha em direção ao gráfico aqui, pronto, ó, aí olha para cá. Olha aí, bem simples, né? É só você olhar, essa é a posição. Olha lá, ó, setinha... Então, aqui, olha a setinha. Vou tirar a nossa borrachinha. Que nós vemos direitinho a Porque setinha. já tá bonitinho. Isso. Não quero estragar <laughs> o efeito. Olha lá, ó. seguindo a setinha verde, né, pessoal? Olha aí. Ó. Foi. Então, né? percebemos que no instante de uma hora, ele estava ocupando a, a posição, posição de 80 quilômetros, né? Bem simples, né? Exatamente. Letra D, em que posição e durante quanto tempo o carro permaneceu parado? É quando a posição não muda, quando a reta que nós temos das posições, que é essa aqui, paralela à reta dos tempos. É o mais fácil. Durante esse tempo, que é daqui até aqui, nós tivemos o carro, então, como posso dizer, sem movimento. Portanto, Ou seja, a reta não está inclinada, né? Isso. Bem simples, né? Reta paralela. Olha lá repulso. a setinha lá, ó. Representando. Então, portanto, nesta posição é, de D no quilômetro 80, né? E durante uma hora o carro permaneceu parado. E ficou lá. Vamos supor que parou pra o almoço? Almoçar. Só pensa em comida, hora. né? <laughs> Acho que é por causa do horário é por causa do horário, né? E aqui, olha só, letra E. Qual é a posição do carro no fim de quatro horas Isso. de viagem? No fim de quatro horas, a posição do mesmo jeito aqui está, quatro horas. A posição dele, tá? É só queremos a posição, não queremos saber quantos, quanto ele percorreu. Posição, é onde ele está naquele momento, a posição que ele é está ocupando naquele instante. Cá, olha o eixo das posições. O eixo está aqui, você olha sempre para cá tá no zero, né? Tá no zero. No zero. Olha só, ele foi para o marco zero, Zero quer né? dizer origem das posições. Exatamente. Aqui é a origem do movimento e aqui é a origem das posições. Não confunda as duas palavras. Exatamente. Né? Então, a gente pode falar que o carro está na origem das posições aí, no marco zero, que foi tomado como referência para a gente fazer o nosso gráfico, correto? Exatamente. E aqui, olha só... Ó, oh, chegamos na última agora, a letra Agora trajetória F. percorrida. Agora todas as distâncias têm que ser calculada Então, pessoal, olha só, perguntar qual é a trajetória percorrida pelo carro no fim de quatro horas é a mesma coisa que está perguntando qual foi a distância total percorrida por este em carro, todo o né? Então, aqui, olha só, se liguem. Nós temos é, que nós vimos três instantes. Nós vamos aqui, ó, a distância percorrida entre o instante de 0 e 1. Um. Ou seja, a primeira hora de viagem. Temos aqui também, ó, na nossa segunda hora de viagem. E também nas outras duas horas de viagem. Então, ele vai ter uma distância aqui, ó, percorrida nessa parte aqui. Certo? Aí ele foi daqui até aqui. Ok? E aqui ele permaneceu. Então, vamos fazer essa somatória. Vamos colocar por partes. Olha só. De 0 hora a uma hora, temos aqui, ó, de 80. Menos 50, como nós vimos, ele percorreu uma distância de 30 km, né, Décimo? Justamente, foi a primeira, né? De, de uma 1 até 2, ficou parado, né? É, então. Oito. É só pegar também, você tem dificuldade, no 80 menos 80. Exatamente, é. então, quando eu estava aqui, eu estava no? 80. E aqui? No 80. 80 menos 80, zero. Então, ele ocupou aqui durante uma hora a posição de 80 km, mais. Como ele estava com velocidade zero, ele não percorreu nada. Então, a distância percorrida é zero quilômetro. E, para fechar, olha só: Ele foi de 80 até o zero, né? Porque estava retornando. Uhum. Por isso, deu negativo. Mas lembrando que distância não tem negativo. Ó, módulo. módulo. Ok? Módulo da distância. Então, vamos fazer essa somatória? Olha Menos só. 80 quer dizer apenas que tá em sentido oposto à trajetória. Não Exatamente. tem distância negativa, né? 30 mais 0 mais 80, então ele percorreu aí? 110 quilômetros. 110 quilômetros. Durante 4 horas. Aqui, Décio, tu concorda que se eu for calcular a velocidade, tanto aqui nesse ponto quanto aqui nesse ponto, dá para eu calcular? Dá para eu calcular? Com né? certeza, nós temos a distância e o tempo, né? Agora, por exemplo, aqui, deixa eu pegar a nossa borracha, que eu já risquei tudo aqui, para deixar mais. E se eu quiser, por exemplo, calcular uma velocidade bem específica, olha só. Eu vou pegar ali somente é, o instante de uma hora e eu vou calcular essa velocidade. Tem como? Tem como. Distância percorrida dividida pelo tempo. Então eu estou calculando naquele instante, certo? Então o que, que a gente pode fazer? Calcular. A velocidade instantânea. A velocidade instantânea ela tem essa. É para cada instante. Então, a maneira mais correta de calcular é através de um instrumento, uhum. né? Um instrumento de medida. Ativo, como o velocímetro de um carro, na verdade. Exatamente. Porque então... a instantânea o tempo todo é para estar tá mudando. Exato. É? Então, quando o valor da velocidade de um corpo não permanece constante, dizemos que este corpo está em movimento variado. Então, olha só, pessoal, movimento variado. A gente tem o um movimento que ele é uniformemente variado. Nós vamos ver as características. E, variado. e nós temos um movimento variado. O movimento variado é qualquer valor de velocidade em qualquer intervalo de tempo, né, Décio? O é. uniformemente variado, nós vamos ver que. A diferença é que uniformemente variado fica fácil de calcular. e o... Variado, uhum. não. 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 Então, o que nós vamos fazer às vezes para dar uma facilitada? Se eu quero uma velocidade de um movimento variado, eu vou pegar um instante específico e vou ver uma posição que está sendo ocupada Justamente. ali. Aí eu posso ter uma velocidade dita instantânea, é naquele Isso instante de tempo. Então se liga ali, pessoal. Olha só. Então, ali o valor indicado no velocímetro, como o professor desse falou, em um dado instante é a velocidade instantânea do automóvel naquele momento. Vamos ver a figura que foi o professor Mac que colocou essa figura aí, olha só. E é do carro dele, viu? Do carro dele, né? A imagem mostra a velocidade do automóvel no instante que a fotografia foi tirada, lá naquele instante. Uhum. Sabemos tá. que é mais de 40, menos de 50. Quase 50, né? Aí aqueles números né? significativos, nós é. <laughs> não temos certeza, né? Mas olha bem, ali mostra a velocidade naquele instante do automóvel. Exato. Viu? Precisa de um aparelho para medir. Então, por exemplo, é. se ele tirou a foto ali é, às 13 horas, uma hora da tarde, então eu posso falar que naquele instante, às 13 horas da tarde, a velocidade, a velocidade era dele era entre 40 e 50 km por hora, certo? Não pode afirmar muito, porque não tem as medidas, né? Isso. No 45, qual. Podia dizer 45, outro 46, outro 44? Entre 40, tanto... entre 40 e 50 é, tá bom, né? 40 e 50. Olha só o nosso automóvelzinho tec-tec da física aí, ó. De novo, né? A mesma relação, só para falar da velocidade instantânea. Uhum. Então ali, olha só, naquele instante T, está aqui, ó, nesse instante T, a velocidade dele aqui, ó, olha a borrachinha passando aqui. 30 km por hora. E num outro instante qualquer, depois desse instante já era 80. Uhum. Não disse quando, né? Desde aí não fala quando, quanto tempo, só diz que num instante é, então... qualquer, diferente do primeiro, Isso. já mudou a velocidade. É, então eu tenho aqui um instante inicialmente considerado, 30, e aqui mais uma variaçãozinha de tempo, né? Para uhum. eu poder ter um tempo final aqui, ele já tava 80. Então, instantaneamente nesse tempo eu tinha essa velocidade. E, e depois, uma aqui outra velocidade. eu tinha esse outro, né? Então, ali, olha só. Em um movimento variado, a velocidade instantânea também é dada pela relação da variação da distância pela variação do tempo. Olha só, qual é a diferença aqui dessa quando a gente fala de velocidade? O instantânea. tem que ser o menor possível. Então, é um instante de tempo bem pequeno considerado. Isso é diferente de velocidade média que a gente considera um tempo maior. Um tempo maior, né? Então, dá para a gente trabalhar isso dali, ok? Bom, determinação gráfica da velocidade instantânea. Aí, para cada instante, você tem que analisar. Foi feito aí, precisa de um equipamento para medir isso aí. Uhum. Né? Ó, a inclinação da tangente do gráfico da distância pelo tempo a tangente é uma reta né, que toca os pontos já falando sobre isso. Então, se quisermos saber a velocidade. Em cada ponto temos que analisar o gráfico. Olha Exatamente. bem? Exatamente. OK? Temos que analisar Isso o gráfico. Isso aí foi um instrumento aí. que mediu e mediu essas velocidades em cada ponto. Então, pessoal, olha só, por exemplo aqui, ó, deixa eu pegar nosso próximo slide aqui, olha só. Tá aqui. Ó. Então, se quisermos saber a velocidade no instante 3 segundos, eu tenho que olhar o gráfico, certo? Isso. Então, aqui, pessoal, olha só, eu tenho um gráfico aqui que o eixo horizontal é dado em segundos, certo? Então tá aqui, ó. O nosso 13 ele vai estar tá bem aqui. Então perceba que esse tempo é pequeno, né? Desce o tempo de 8 segundos para fazer o gráfico. E aqui nós consideramos uma distância de 30 metros. Então, nós temos um gráfico representando aqui, ó, a posição ocupada por um móvel. No instante aqui, ó. De 8 segundos a uma distância de total de 30 metros, né? Então, tá aqui, ó, de 0 a 30, ele ocupou várias posições. Então, o que, que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou pegar o tempo 3 segundos. Nesse tempo 3 segundos, ele vai estar tá, o quê? Com uma velocidade específica, né? Então, temos que encontrar a tangente nesse ponto. Vamos circular o ponto aqui, ó. Ó, o pontinho ali, né? Justo. Então, vamos marcar a reta tangente que o professor Odessi falou, olha só. Olha ali, ó. Ficou legal, né? Dá é. Pra... <laughs> tá bem tangente, né? Tá bem tangente, tá, pessoal? Olha só. Aqui... E aí montar, né? Tipo um triângulo retângulo, né? para tentar fazer... Exato, cálculos, pessoal. Então né? aqui, olha só. Como o professor Odessi falou, um triângulo retângulo, nós vamos vir com outra propriedade do gráfico. Se lá no gráfico da velocidade você faz a área, você acha... Né? A distância, uhum. no gráfico da distância, se eu pegar a reta tangente aqui e dividir os dois catetos, já que lembra um triângulo retângulo, o que, que eu vou achar? Velocidade, não Exatamente. é isso? Olha só, tá aqui, ó. Vou até marcar aqui, olha aí, ó. Que bonitinho, ó. Na matemática lá, com a professora Luci e o professor Maurício, né? Acho que você já viu isso aqui, ó. Ok? Então, tá aqui, ó. Está né, atrás, oposto, está do ladinho. Adjacente. adjacente. Então, se eu medir esse cateto por esse, é a mesma coisa que medir o que? Distância por tempo. tempo. E aí te e, dá opa, velocidade, né? Exatamente, ó. Distância por tempo é o que? Velocidade. Então, no gráfico da velocidade, Décio, A tangente, que no caso aqui é dividir os catetos, é para achar o que? A velocidade. Certo? Então, olha aí, ó, tá aqui, ó. Deixa eu apagar para vocês verem melhor, né? Aqui. Uhum. Apaga, apaga, apaga. Ó, tá ali, ó. Três. Cinco menos zero dali. Ó, que bonitinho. Três menos zero daqui. Certinho? Então a tangente, vamos apagar aqui também. Olha, ele deu Usando uma... os catetos, né? 5 menos 0, 3 menos 0, deu 1,67, a tangente. E essa tangente é a velocidade, tá, pessoal? Olha, tá bem do ladinho do Vitor ali, ó. Então, a tangente do gráfico de distância-tempo nos fornece a velocidade, porque a tangente é a divisão dos dois catetos, né, dessa? Então, a velocidade, né, é aproximadamente a tangente aí. Fechado? Do um ângulo, né? Do gente, Pera aí, ângulo, peraí, ó. É. Uf, o ângulo. Nossa, esse meu teta ficou feio, né? Aí. Ah, que isso. Deixa eu colocar outra aqui. Botar um alfa aqui, pronto. Fica melhorzinho, né? O alfa. O um alfa. <laughs> aqui, olha só, só pra gente, ó, terminar de fechar nosso desenho aqui. Ok. E, por exemplo, no instante de 8 segundos, o que a gente pode fazer? A mesma coisa. Então, vamos ver é? aqui. Tá ali, ó. No instante de 8, é só a gente seguir aqui, ó. Opa! Tá aqui o pontinho, né? Isso, então, tá a mesma ali, coisa. Ó. Mostrando que do outro lado é igual, né? Uhum. Ó, fechando a figura. Ok. Ó, só fazendo a projeção, né? Então, a gente faz a tangente, que no caso aqui vai ser 30. Menos o zero dividido para 8, 8 menos... menos o zero. Opa, 3,75. Não deu o mesmo valor, tá vendo? Então, quer dizer, a velocidade não é constante, não é uniforme, ela vai variar em cada ponto. Ela é instantânea, né? Naquele é ponto isso. considerado, tá ali, ó. Certinho? Então, pessoal, o que vai acontecer aqui? Esse gráfico, ele é de velocidade. Né? Com certeza dá para a gente achar velocidade aqui, porque todo gráfico e distância. Só que do tempo. tem que fazer para cada ponto que você quiser, porque não é uniforme, né? Exato. Olha só o que vai acontecer aqui. Não é uma ó. reta, isso é uma curva. Nós temos aqui uma inclinação aqui, aqui, aqui. Então, em cada instante considerado neste gráfico, nós temos uma inclinação. Logo, jovens, se cada instante considerado nós temos uma inclinação significa velocidade que em cada diferentes. instante, exatamente, considerado, nós vamos ter uma velocidade diferente e podemos chamar de instantânea porque é naquele instante específico, ok? Então toda vez que vocês verem esse tipo de gráfico, né? Então vamos fazer. Já um... viu que o variado não é tão simplesinho como o uniforme, né? né? O uniforme tá lá é uma reta, não vai mudar mesmo. Qualquer ponto dá certo. A instantânea é em cada instante. Tem que saber o que está que pedindo, qual instante, e resolver naquele instante. Não pode fazer em outro, como na uniforme. E na média? Na média também você pode fazer com a distância e o tempo esquecer o gráfico, né? É, então, para a média, eu posso pegar. Todo o tempo. Então, para a média, eu posso pegar a primeira posição ocupada, né? E fazer a subtração da última Isso. e fazer a mesma coisa para o tempo. Eu acho na mesma. uma média. velocidade diferente tem que fazer para cada, achar a distância total em todo somar, como nós explicamos e somar os centros todos, e depois a velocidade média não funciona. Exatamente. Lembra de um exercício de 120, 240 e deu 160 a média? Exato. <laughs> nem né? de e nem de 120. Então, vamos, daqui a pouco a gente volta com o Resumex, né? Justamente. Tem o nosso resumo ainda. Tá bom. Tchau, tchau. A aula continua.